Fala galera, hoje vou mostrar para vocês uma novidade da Pioneer, o alto-falante TS-A1687S. O modelo conta com valor RMS nominal de 80 em cada alto-falante, sendo comercializado em pares e em versão de bobina simples 4 ohms. Ele já estava sendo oferecido em outros países pela fabricante, podendo ser utilizado no Brasil por meio de lojas importadoras ou também comprando no Paraguai. Mas somente agora a Pioneer do Brasil apresentou um modelo que pode chegar direto ao território nacional, onde pode oferecer o menor preço, além de maior suporte aos apaixonados por som. Com seu valor RMS, se torna o modelo mais forte da fabricante de 6 polegadas com torre de agudos, sendo o modelo quadrixial, ou seja, com 4 vias. O mid bass woofer para as frequências mais baixas e mais 3 tweeters na torre. Foi projetado com um conceito que proporciona melhor palco sonoro percebido, com características de reprodução que potencializam o efeito direcional dos agudos, mesmo quando os alto-falantes são instalados em locais não ideais. É combinado com uma resposta de frequência suave e contínua, à medida que a reprodução de áudio transita entre o woofer e o tweeter. Montado com materiais selecionados, possui ampla resposta e ótima sensibilidade. Por exemplo, possui conjunto magnético grande e robusto para entregar um nível de som mais alto, além de cone e MPP reforçado com fibra de carbono e mica, que reduz a deformação e distorção no som. Para complementar, o TS-A1687S acompanha a tela de proteção e aro adaptador, agregando maior segurança no uso, melhor design e praticidade na instalação. Pelas características e ampla resposta de frequência de 36 a 25 mil Hz, é uma ótima opção para quem deseja um upgrade em seu sistema de som automotivo com todo o renome e qualidade da Pioneer. Veja mais informações sobre o modelo. É montado em uma carcaça em chapa de aço bem robusta, oferecendo maior rigidez estrutural que os modelos com carcaça de plástico. Seu conjunto móvel é composto por cone de MPP reforçado, com carbono e mica, e fornece rápidas respostas e graves definidos. Sua borda é feita em polímetro elástico, e sua aranha foi desenhada para um enrolamento de bobina mais largo, que combinados garantem graves mais profundos e menor distorção. O mid-range, ou tweeter, é de P, e fornece voz natural e clara. Seu conjunto magnético é de imã simples de 90 por 17 mm, bem alto e largo, oferecendo, como dito, ótima qualidade SPL nas frequências mais baixas. Veja algumas especificações divulgadas, onde podemos destacar a sensibilidade de 88 dB. O que achou do modelo? Deixe seu comentário. Para mais informações, acesse somautomotivobr.com.br. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Não se esqueça também de seguir a gente nas redes sociais. Até mais!